Federação Karatê Timor-Leste, sede lega membro NINEHAT, ba participa seminário internacional IHA Indonésia, fula setembro, tinangne. Secretário-Geral da Federação Karatê do Timor-Leste, António Carlos de Araújo Ateten, se reta no convite ida, onde vai participar do Seminário Internacional na BC Halau e a Indonésia, e a Fula em setembro, Nilara. Para se preparar, estamos a me um convite internacional, e também participa do Seminário Internacional da BC Halau e a Indonésia, e a Fula em setembro, Nilara. Nibese delega ema nang hat tonen atba participa e seminar internasional kono ba kata jurus hosing hos seminar ba komite mabe komite sei adia fali pada jem tamne maka ia di jano de setembro sei dia delega ema nang hat ba participa ia seminar katane. Seminário Internacional nesse colia liu conaba técnico Zuras Karatedonian realiza em fula setembro no seminário conaba comitê Karatedona Internacional adianta ba fula dezembro atinene. David Gonçalves, GMN.